Serei o primeiro. Para começar, colocarei um monstro em modo de defesa virado para baixo e ativarei o Foolish Boreal, que me permite trazer um monstro do meu deck para o cemitério. Que jogada patética! Ah, isso aqui você verá logo em seguida o que vai acontecer. Porque não será qualquer monstro, é um monstro muito especial, onde a função dele é mais útil justamente estando no cemitério, o Dark Blaze Dragon. Meu queridinho que gosta de estar morto para depois vir para a batalha. E o que, que esse infeliz faz? Você vai descobrir quando chegar a hora. Quero cortar! Corta aí, calma. Não estou gostando nada disso. Termino minha jogada. Ha! Você vai ver o que é uma jogada de mestre. Quando eu colocar duas cartas viradas para baixo e invocar o Neo Espacial Grande Topeira em modo de ataque. A habilidade especial dele é o seguinte: toda vez que ele batalha contra o monstro, ele envia ele e o monstro atacante para a mão. No caso, o monstro atacado, né? Monstro atacado? É, você deu pra entender. Entendi. Entendi. E bota pra fazer. Eu vou atacar e ele não dá flip summon, ele só vai direto pra mão. Ok. E eu termino minha jogada com isso. Ok, agora é minha vez, novamente. Eu ativo o Templo do Sol, uma carta permanente, onde ela vai trazer 300 pontos de ataque pra cada uma monstro. Carta campo? Não, uma carta permanente. Ah, tá. Ela vai trazer 300 pontos de ataque pra cada monstro meu que eu trazer. Que eu trazer? Que eu trouxer do cemitério por invocação especial. Coisa linda. E agora eu vou colocar o Exe Dragonite em modo de ataque. Quem que faz isso? Por enquanto nada. Você reage. Quanto de ataque ele tem? 2000. Porra, tudo isso? Dragão, né, cara? Porrada! E ataquei. Tacou com 2000? Com 2000. Então toma essa. Cilindro mágico na tua cara! Ok, então com 6000. Mas eu não perco o monstro, né? Não, só vai pro seu ponto de vida. Beleza, eu tô com 6000. E ele vai pra uma defesa ou só? Pera aí. Ele vai pra uma defesa assim que acaba o. Ah, tá jogado. Sua vez! Então tá, eu invoco meu custo em dobro, modo de ataque. E eu coloco uma carta virada pra baixo. Ataque! Morre! Mas já que você estava numa defesa, você não perde dano. Já perdi não demais. Não toma, né? Dano. Já perdi demais com aquele ataque. Pode ir. A sua armadilha é muito traiçoeira. Afinal, ela é uma armadilha, né? Tá no papel dela. Então, qual é o ataque do teu monstrinho, hein? 1700. 1700. Eu vou colocar um monstro em modo de defesa virado pra baixo e uma carta pra baixo aqui também na retaguarda. Porque tem que prevenir, né? Tem que prevenir. Pode jogar. Muito. Eu coloco um monstro em modo de defesa. Custo ao dobro. Ataque. Eu revelo meu dragão mascarado. Não preciso dizer o que, que ele faz. Eu já sei o que, que ele faz. Que porra. Você já sabe o que ele faz. Porque agora vamos usar o efeito dele, que vai trazer um outro dragão de 1500 de ataque ou menos. E esse outro dragão, ele não é forte, né? Porque é um lixo. Ele vai ficar ali só pra aguentar mesmo, né? Então vamos ver quais são as opções do dia. Dragão fraco. Quero um dragão fraco, útil, mais fraco. Coloca outro. Golem Dragon, por especial summon através do efeito do dragão mascarado em modo de defesa. Qual que é a habilidade especial dele? Com ele em campo, você pode atacar apenas ele, não pode selecionar outro monstro meu como alvo de ataque. E baralho aqui em cima pra câmera ver? Tu não tá roubando? Aqui ó, tô baralhando. Quer cortar? Não, corta, bota lá, baby. Tá roubando muito tempo. Muito bem, pode ir. Acho bom. Primeiramente, um movimento básico, porém bem pensado. Um monstro em defesa,
virado para baixo, eu ativo agora o chamado dos assombrados. O chamado dos mortos-vivos! O chamado dos mortos-vivos? Me permite trazer um monstro do cemitério em modo de ataque. Esse monstro é o Dark Blaze Dragon. Agora desembucha o que ele agora faz. Agora você saberá qual o seu verdadeiro poder. Quando ele é invocado do cemitério para o campo por invocação especial, ele vem com ataque e defesa dobrados, ou seja, 2.400 de ataque e 2.000 de defesa. Além de ganhar mais 300 de ataque por causa da minha cartinha aqui. Então ele tá com 2.700 de ataque e ainda tem outro efeito. Quando ele destrói um monstro, os pontos de ataque do monstro destruído você perde em pontos de vida. Ui, que medo, velho. Ataque! Você tá tão preocupado em invocar esse monstro para o campo, mas você não preparou o que eu tinha que esconder para o campo. Você conseguiu cair bem na minha armadilha. Minha carta, armadilha, força, espelho! Você falou de um jeito tão gay que eu fiquei até com pena agora. Você sabe o que ela faz? Ela é clássica? Ela destrói tudo. Destrói tudo em modo de ataque, né? Então, só ataque, né? Só esse monstro aí. Ele voltará. Foi pro Belagão. Ele voltará. Ele tem essa mania. Ok. Fica pra próxima, pode ir. Ridículo. Ô, delícia. Muito bem, eu farei a seguinte rodada. Eu ativarei o efeito do meu custo em dobro. É o seguinte, ele serve como dois monstros pra invocação tributo de um monstro Dark. Dark. Então, tô ligado, velho, eu estudei isso. Eu invoco o Inúrico. Vai lá, velho. Mago Negro. Mago Negro. Mago Negro. E não é só isso. Eu ativo a minha carta mágica Bold Fuente, que equipo monstros magos com ele. Pra cada estrelinha que meu mago tiver, ele ganha 100 de ataque, ou seja, 700. 3.200. E tem mais um efeito. Se ele for destruído, eu posso tributar isso aqui e ele não é destruído. Ou seja, você vai ter que se lidar duas peças. Duas peças. Mago Negro! Ataque, magia negra! Mago Negro! Ataque com magia negra! E morreu. He's dead. Desafio aceito. Pode ir. Eu quero ver o que é aquele seu dragão patético vai fazer. Tem dragão? Vai ter a vez dele. Que agora... Quanto que está mesmo? 3.200. Nem o dragão branco bate com ele. E 200 de ataque. Agora tá complicado. Aquele mago negro... Vai começar com aquela carta. Tá mesmo. Por enquanto eu vou ficar na defensiva com um monstro em modo de defesa pra formar uma duplinha aí, né? Pode jogar. My move! Eu vou invocar um amigo que apareceu antes e que voltará pra te assombrar agora. Minha topeira, anel espacial! Nojento! Ataque! Qual? Esse aqui. Vai pra tua mão. Eu vou te assombrar. Não flipa. Ele não flipa. Ah, não flipa. Não flipa, filho. Eu ia ter minha vez de assombrar também. Ela volta. Agora, Mago Negro! Ataque, magia negra! Ha! Agora você caiu na minha armadilha. Esse é o Exploded Dragon. O efeito dele é que quando ele é destruído, o outro monstro também é destruído. Mas tem que ser mais ataque, não é? Não? Não. Pera aí, esse aqui. Quando este card é destruído em modo batalha e enviado para o cemitério, destrua o monstro que destruiu ele. Que o destruiu. É, sério? Sério. É isso! Tá, mas eu destruí isso aqui. Morre! Morre essa então. Eu destruí isso aqui, relaxa. Ela morreu. Agora ele só tem 2.500. Por enquanto. Pode. Coloca o monstro em modo de defesa e por enquanto é isso.
Você sabe o que isso significa, né? Não sei. Você sabe o que isso significa? Ah, sim, eu sei muito bem. Topeira, ao ataque! Seja mais criativo, por favor. Isso é um vídeo. Agora, Mago Negro! Destrua! Magia Negra! Elton, essa é pra você! Será que vai ser uma vitória perfect? Não. Pode. Ok. Faça a sua última jogada patética pra eu terminar com você. Aquele pestinha tá me incomodando mesmo. O efeito dele só funciona com carta pra baixo. Qualquer monstro que ele invocar atacar, vai pra mão. Não vai descontar pontos se for o monstro mais forte? Não, pode ser o obelisco. Vai pra mão o obelisco, vai ele. Ah tá, aí é que tu acha a minha carta lá roubada. Ia sair que mata qualquer obelisco da vida. Não, mas ele pode ser carterado facilmente. Bota uma armadilha e confunde. Tá bom. Se é assim, assim será. Eu invoco agora o Sniper Hunter, cujo efeito permite que eu jogue um dado. E desde que não caia 1 ou 6, eu posso destruir uma carta sua, seja ela qual for. Se cair 1 ou 6, o meu Sniper Hunter é destruído. Eu também tenho que descartar uma carta. Claro que eu vou descartar uma carta que eu quero que morra. Que você faz alguma coisa a respeito? Por não, enquanto? Por enquanto eu só fico observando. Então tá, por enquanto eu descarto o meu White Knight Dragon. Você gosta, você não valoriza seus monstros, né? Valorizo, eles gostam de ficar mortos. O deck é assim que funciona. Cinco. Eu destruo o seu Mago Negro. Ai, não tem problema. Tá me tirando mais pontos do que as cartas pra baixo. Ele vai voltar. Eu sei que vai. Porque agora eu vou colocar essa pra baixo e ativar o The Shallow Grave, onde nós dois podemos selecionar monstros do cemitério e colocar eles de volta no campo em modo de defesa virado pra baixo. Eu trago de volta o meu White Knight Dragon, que recentemente morreu, e chegará virado em modo de defesa virado pra baixo. E eu trarei o seu velho amigo, que recém foi pro cemitério e já voltou com saudades de destruição de sangue. Não vai durar. Vamos sim. Pode jogar. Não vai atacar? Não. Ousado você. Ousado não, eu não consigo matar um Mago Negro com 1500 de ataque. E aquilo lá, sei lá o que pode ser. Vamos ver. O que eu posso fazer? Interessante. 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 Ó, é que vocês não estão vendo, cara. Ele trancou o nariz e ficou falando. Muito engraçado. Ai, ai, não, deixa eu pensar se eu vou conseguir fazer uma coisa épica. Interessante. Percebe-se o que eu irei fazer agora. Eu ativo a minha carta mágica. Eu ativo minha carta mágica. Liberdade sem fim. Eu ativo minha carta mágica. Espadas à luz voadora. Todos seus monstros não podem atacar na arena por 3 rodadas. Porém, ele tem um efeitinho a mais. Todos seus monstros. Tô sabendo. Tem que ficar pra cima nesse turno. E assim eu posso ativar minha segunda carta mágica. Rouba almas. Eu seleciono um monstro virado pra cima no campo e destruo. Porém, de presente você ganha 1000 pontos de vida. Porém, de presente eu vou ler o efeito dele, que tem algo a ver com isso e eu não lembro. Negativação de qualquer mágica ou armadilha quando o alvo é esse card. E ele destrói aquele card que foi ativado tendo ele como alvo. É isso, não fala isso. O efeito dele é muito grande, cara, não lembro, eu sempre meio. Tá, quantos de defesa ele tem? 2500. Ah, então eu vou acabar com essa bodega aqui. Eu ataco o Neo Espacial, esse seu dragão, e ele vai direto para a sua mão. De novo. Só sabe fazer isso. Por enquanto. Pode Por enquanto ir. Não, o jogo todo. Pecado. Coloca aí o... Pode ir. Os contadores. Primeiro turno.
Não, mas é só na minha vez. É só na minha vez que vai chegar. Ok. Ah! Eu acho que eu fiz cagada. Esqueci de virar o barco no tempo. Foi muito difícil. Aqui farei eu uma demonstração de uma clara criatividade, algo que você não está exercendo, meu amigo. Vai ser sua jogada de volta pra mão, volta pra mão, volta pra mão. Vamos fazer algo inédito, colocando um monstro em modo de defesa, direto pra baixo. Porra! Nossa! É, rapaz. É uma jogada. E eu vou posicionar o meu... Não, na verdade... enquanto eu quiser, eu posso todo turno usar o efeito dele. Então, ativar, meu amigo... Vai correr o risco? Eu vou correr o risco, porque vale a pena eu correr esse risco. Vamos ver se o raio quer duas vezes mesmo lugar. Exatamente, a chance é grande. Descarta aqui o White Knight de novo. Vamos preparar aqui a minha sorte. Só pergunta mais. Dois. Yeah. Eu destruo... Mago Negro. Vai destruir o Mago Negro? Tudo bem, então. Ele vai voltar mais uma vez. Chato. Posso ir? Pode. Muito bem. Mas é o seguinte, então. Eu ativo os santuários do demônio. Pô, sai daqui, capeta. Assim eu faço um token. Com um quanto? Zero de ataque, zero de defesa, nível 1. Mas ele não vai ficar aqui por muito tempo. Porque eu ativo o controlador de inimigos. Se eu tributar, ele tem dois efeitos, mas eu vou usar apenas um. Eu tributo um monstro meu e eu posso ter um monstro teu por uma rodada. E assim eu ativo o efeito dele. É qualquer coisa que ele destrói. Qualquer coisa, mas tu tem que descartar uma carta. Ah, é? É. Nada de graça. Mago Negro. E morreu de novo. 3. Pô, voltou contra o feiticeiro o negócio. Destruiu esse teu monstro. Tá. É, no caso não vai ativar efeito porque é só como batalha. Esse batalha. É. Muito bem. Tchau. Deu certo. Ufa. Está indo muito bem. Tá com sorte. E eu com azar. Eu ataco. Vai ativar algo contra o seu próprio monstro? Não, mas ativaria a favor dos meus pontos. Infelizmente não é o caso. Mas no final do turno seu sniper volta para o ponto de origem. Então tá tudo certo, né? Agora eu cheguei aos 2.000 pontos. É agora que começa o duelo. Vamos ver. How many you aguenta? Sou eu? How many you aguenta? Minha vez? É. Eu tô fazendo muita cagada nesse duelo. Às vezes não tô vendo. Eu tô de jogo ruim. Mão ruim. Eu tô agindo por instinto. Eu vou ativar o efeito do Sniper Hunter. Descarta uma carta? Sim. Você tá ficando sem opções já? Eu descarto o Dragão do Elemento. Vai dar umzinho. Puta merda. Dois. Cara, destrói as espadas da luz reveladora. Sério? O senhor tá me enchendo o saco, cheio. Pô, eu já tava quase na metade. Eu quero atacar agora com o Spear Dragon. O que ele faz? Se ele destruir um monstro em defesa, ele desconta como se fosse ataque a diferença. Interessante. E eu ataco. Com o Spear Dragon? Você não sabe o que eu tenho que virar pra baixo, né? Uma carta do nosso querido amigo Joey. Magic Arms Shield. Ela faz isso. Magic Arms Shield. Ela só funciona se você tiver dois ou mais monstros no campo e eu tiver um. Quando você ataca o meu monstro, eu posso selecionar um outro monstro do seu campo pra passar pro meu campo e esse ataque é direcionado para ele. Eu tomo um prejuízo, mas é bem mais suíço. Perdeu 400. Tudo bem, mas ele morreu. Mas aí todo mundo para de brincar com o... essa jogada original. Menos 400. Agora eu comecei a tirar seus pontos. 7 mísseis. Fique nervoso. Fique preocupe-se. Vamos ver então. Interessante. Eu invoco a topeira. Neo espacial. Ataque. De novo. Volta pra uma palhaça. Vai. Pode. Assim fica complicado, né, o tranca-jogo. Não tô trancando o jogo. É você que não sabe. Consegui. A dança. Coloca o monstro em modo de defesa porque eu sou criativo. Assim? Vai.
Essa carta vai ser interessante, mas pra mais tarde. Agora... Quem o ataque? Valeu, espacial. Até o jogo estiver completo, eu vou usar. É, deu no inferno essa carta aí. É que ele mandou tu não ter armadilha de ficar alterado. Vai. Tem, mas não vem? Vai. Uma carta pra baixo. Não sei se é armadilha, foi coincidência a gente falar em armadilha e botar a carta pra baixo, mas tudo pode acontecer. Tudo bem. Eu repito a jogada anterior porque faz parte de uma grande estratégia que eu estou montando. É que você tem que parar de fazer isso voltar pra minha mão. Né? Posso ir? Joga. Vamos ver, vocês vão ver primeiro. Pausa o vídeo aí. Ai, que é. Ai, ai. Ah, que interessante, essa carta vai ser uma boa. Não vai, não vai. Vamos ver? Não, não vai. Não sabe o que a carta é? Não vai dar. Vai, topeira! Ativa tua armadilha então. Zé. True Games. Shield. Ativa? Vai ativar? Vai ativar? Vai, topeira! E uma força. Bum! Não! Topeira! Você está bem, neném. Ah! Esse idiota! Por essa você não esperava. Uma hora... O pau da barraca cai, não aguenta. Fala, idiota. Vai, pode ir. Ai, que merda, hein? Sinto o cheiro de virada. Calma, você esqueceu que você está com 2.000 pontos? Exatamente, agora que começa o jogo de verdade. Primeira temporada, não assistiu não? Eu sou hardcore. Você não sabe o que, é que tem no meu baralho que pode me ajudar. E tu não sabe o que tem no meu baralho que pode me ajudar? Como outra carta. Nossa, que diálogo contra você comprou. Mas agora eu tenho a topeira dos infernos. Será? Faça a sua jogada. Mas pense muito bem. Eu invoco a fronteira da reflexão. Que o efeito dele é o seguinte, você ataca ele e ele tiver modo de ataque, ele é destruído, porém você toma os danos de ataque do monstro atacante, que você atacou ele. Boa. Então vai atacar com um monstro muito forte, né? Senão vai doer. Agora vai, fronteira, reflexão, ataque aquele monstro do meio. Só se eu atacar ele, né? É. Do meio tu fala esse aqui, né? É. Ele tem dois. Não, do meio do meio campo. Daqui. Não quero saber. Então tá bom, você atacou o Decoy Dragon, cujo efeito é chamar um dragão de 7 estrelas ou mais do meu cemitério e torna ele o alvo do seu ataque, sendo que ele já volta com mais 300 por causa do efeito da minha carta. Caraca, sério? 3.300 de ataque e você atacou ele com o seu monstro que vai virar pó agora. Porra, sério? Foi sério. Porra, bom. Caralho! É uma ótima defesa. Por isso que eu adoro matar dragão. Tá, mas... É... Só funciona uma vez? Como é que é? Sempre que eu ataco ele, se eu tiver um dragão. Tá, e se eu matar... Nossa, que filho da puta. Também tem meu jeito de entregar jogo. Ah, então tá. Quantos pontos eu tenho? Ele tem 3.300 agora. 1.600, tá bom. Ah, que... como eu te odeio, Zé. Nossa, cara. O cheiro da virada. É assim que eu gosto de ganhar, fazendo bonito. Menos... quantos? 1.600. Ah, ah, meu coração. 6.000? 6.000. Ah, eu tenho só um terço disso. Vai. A diferença já é pequena. Ah. Minha vez. Sentando a condição pra cá. O poder do Yugi está correndo no meu baralho. É. Caiba agora... sempre perde. Não se esqueça disso. Agora eu vou... Tá, velho, esse dragão do P, velho. Eu invoco novamente o Spear Dragon em modo de ataque. Essa carta já tá há muito tempo no campo e você não sabe o que é, né? Ativo a Ilha do Dragão. Que basicamente dá o mesmo efeito do Spear Dragon pra todo dragão meu que atacar. Vai descontar a diferença mesmo atacando um monstro em defesa. Mas é isso. Todo monstro que um dragão meu atacar em modo de defesa vai descontar a diferença como se fosse ataque com ataque. Tá bom. O White Knight Dragon ataca sua carta. Tá bom. É o Marshmallow. Ele não morre, né? Ele já sabe. É, e tu dá uma 1.000 de dano. Ai.
É quando ele ataca, caramba! Tá bom. Perdeu ponto, não quero saber. Tá, eu tô em quanto? 2.000 e... Quanto ele tem defesa? 500. 2.800. Menos 2.800. E eu perdi 1.000? É. Sempre perde 1.000 quando ataca ele? Não, quando ele tá virado pra baixo. Mas eu tenho carta pra virar ele pra baixo. 2.000. Como estão seus pontos? 3.200. Novamente eu ataco. E agora são 1.900. E o efeito da ira do 1.400. Não, mas o efeito dele já... Não, mas o efeito dele eu acho que é por destruição, mas com a ira do dragão eu vou descontar. Tá, mas ele vai bombar a defesa. Tudo bem. Quantos? 1.400, né? Yes. Ah, cara, tudo vai depender dessa carta que eu sacar agora. Boa sorte. Vamos lá, querido. Eu coloco uma carta virada pra baixo, invoco um monte de ataque e passo meu marshmallow pra um monte de ataque e ataco esse teu dragão. Olha, ousado. Ai, vamos lá. Filma aí a batalha do Zé. Vamos ver o que ele tem contra mim. Faça a tua última jogada se você for capaz. Se for capaz, você nem joga de novo. Que agora? Agora, garoto. Não, ataca, ataca. Quero que me atropele. Sacrificarei o Decoy Dragon. E meu monstro virado pra baixo, que é o Morphin já. No caso, o efeito flip dele não será ativado. Tá bom. Ele também é bonito. Ele também é bonito, mas... O dragão tirando. Que verdade. Se ele destrói um monstro, ele pode atacar uma segunda vez. E o outro efeito dele seria... Que... quando uma armadilha tem ele como alvo, a armadilha é negada e destruída. A mesma coisa dele, só que... Ele é só armadilha, esse é mágico, é armadilha. E... O outro efeito dele também é que se ele voltar do cemitério pro campo, eu tenho que pagar um dragão do campo. Que ele é, né? Ele é forte. Ele é um cara. Eu ataco esse cogumelo aí com o dragão tirando. Foi esse aqui? É. Muito bem. Eu ativo um aumento de energia. Eu descarto uma cada mão, ele ganha 1.500 de ataque. Ó, fica quanto? 1.800. 1.800. Então você perdeu... 1.100. O dragão tirando pode atacar de novo. Não, é só se ele destrói o monstro. Não, é se essa carta ataca primeiro o monstro que ela pode atacar de novo. Ah, é? Não precisa destruir. Ah, que merda. Não! Dragão tirando! Não! Obliterar! Não! Para aqueles que duvidaram, aqui está a prova. Nunca desista. Eu comecei perdendo feio com 2.000 pontos e ele com 8.000. Olha o que aconteceu. Vamos ver o que, que é. Confiou aqui. Demais, babaca. Não, é porque... O jogo só termina quando acaba. Aí que você só atacasse o outro. Daí tinha perdido. Ah, mas eu não vou atacar o desconhecido se eu sei que aqui eu posso ficar... Essa carta.